Eury. Isso é hora de chegar numa casa de respeito? Aqui você não entra nem com a molesta do cachorro doido. Vai dormir na rua pra todo mundo conhecer a qualidade de mulher traidora que você é. Oxe, eu só fui dar uma voltinha pra refrescar. Pra refrescar esse fogo que você tem aí dentro. João Grilo, Chicó. Senhor! Vai chamar o Padre João. Eu quero que ele testemunhe essa safadeza. Quinho, vamos resolver esse assunto entre nós. Abra, por favor. Abri, só se for sua cabeça, infeliz. Eu fui muito besta de casar com você, viu? Mulher bonita só serve pra botar chifre. Se você não abrir, eu me atiro na cacimba. E eu tenho essa sorte? Você vai morrer de remorso de suas acusações falsas. Eu vou mais é soltar foguete. Quem vai? Tu não é besta de morrer só por isso? Adeus, Eurico! Meu único amor! Ah! Dorinha, minha filha! Não faça uma coisa dessa que eu sou doido por ti! Abre essa porta, Dora! E se é hora de chegar numa casa de respeito? Aqui você não entra mais nem sua mulher, tá dos cachorros doidos! Padre João, mas aí ela jogou na cacima, terminou eu vindo parar aqui fora. Embora! Tá bebinho, padre, não fala coisa com coisa. Minha filha, perdoe que ele não sabe o que diz. Perdoe não, padre. Eu não aguento mais sentir bafo de cachaça. Mas padre... O seu Eurico, dê seu respeito. O senhor é presidente da Irmandade das Almas. Mas padre João, eu... Peça desculpa à sua esposa, meu filho, eu estou mandando. Desculpe. Dorinha. Desculpe, Dorinha. E lembre-se, o casamento é uma invenção de Deus. Só que o diabo quer sentar o chifre.